Rolando, rapaziada. Boa sorte aí. Tento fazer bonito. Thank you.
Vai
rede olhando o cara, tá errado, meu. Volta. Não, tira a mão mole, vai ser sempre assim. Que loucura esse guri, meu. Ele tá jogando de sonda, ele corre a vida. Né? O cara, ele fica parado. É minha bola, tá agora? Ele pegou lá aquele ratão que ficou na frente, é minha essa bola aqui? Tá, agora que matou. Ah, vai se fuder, meu. Tu, rapaz. É assim. Olha que doença, meu. Tá vendo que eu sou pica, meu. Não pegou essa bola que ele botou de primeira. Errou. A bola de primeira não era tua? Ele rasgou ali, ficou parado. Pode, de primeira, não pode passar a bola. Faustão? Batalha de primeira, Gladinho. Não dá nem pra não tem como. Movimento, cara, a bola é melhor. Olha aí. Passa a bola, cara. Já peguei uma bola, pegou uma bola ruim, peguei uma bola ruim, só passa. Boa ruim, pegou. Aqui, comida que eu vou lá, tava aqui. Sim, mas e aí?
Ei, amigos da Rede Globo! Reta final de partida, clima tenso! A dupla brameira ali, ó, dos cabelinhos, não tá se dando bem. É a pingoleta, respeita! Quanto é que tá? Aleluia, 1-3. É eu? 1-3. 2 pontos atrás, vamos ver, né? Vamos ver o que vai acontecer. Paralela. Por que tu andou? Por que tu andou? Se ele não dá furida. Você é muito burro, você é bom sério. Essa aí era na sua vida. Por que tu andou? Pegou bem. Dois, quatro. Dois, quatro. Não é preciso. Não é preciso. É, Igor, é, Igor. É muito bom, né, Guri? Quatro, sete, vai dar, hein? O que a culpa foi tua? Não entendi. Porque eu treinei a quadra. Se eu tô na quadra do Léo, a culpa é sempre do outro, entendeu? Ele nunca erra.